Olá pessoal, sou Ricardo Rezende, técnico do Sub-20 do Atlético Mineiro. Convido todos vocês a estarem amanhã no Independência, sábado, 21h45, para um grande jogo Atlético e Cruzeiro. Peço o apoio da torcida atleticana para poder apoiar os jovens talentos nesse grande desafio da Supercopa do Brasil, uma grande competição onde reúne o campeão da Copa do Brasil e campeão brasileiro, valendo vaga na Libertadores. A gente precisa do apoio da massa atleticana, então peço que vocês venham no sábado à noite para esse grande evento apoiar esses novos atletas que com certeza vão dar muita alegria para a massa atleticana. Não é isso, Natan? Prazer, sou o Natan, capitão do Atlético, sou zagueiro. Vai ser um grande espetáculo. Eu convido a torcida do Atlético para estar presente nesse grande jogo. Não vai ter balada melhor do que esse jogo aqui no Independência.